Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Toca Mini! Boa, Gabi! Hoje nós vamos fazer aqui no Toca Mini o quê? Barbie e Ken. Eu vou fazer a Barbie. E eu vou fazer o Ken? Ken? Gabi, então eu começo ou você começa? Xi, podemos, tanto faz. Eu vou começar então. Começa, Xi. Vou começar e eu vou fazer a Barbie. É bom porque eu vou vendo os seus erros e aí tento consertar na hora, na minha vez. Olha o que, que eu vou fazer. Eu preciso da caixa certa. Você tem uma referência pra gente ver como é a Barbie? Você vai fazer a Barbie desenho? Ah, vou fazer a Barbie aqui, Gabi. Eu não tenho uma referência. Deixa eu ver. Será que tá bom essa caixa? É rosa, não é isso aqui? Nossa, claro que não. Isso é vermelho, menina. Que vermelho? É vermelho? Ah, olha aí. Eu queria uma cor só. Por que que eu não posso escolher minha própria cor? Certo. A Barbie que a gente vai fazer é essa. Certo. Que tá aparecendo aí na tela. Eu vou fazer as perninhas dela nessa cor aqui. Você viu que ela tá usando um sapatinho... Socorro, pronto. Ah, agora sim. Você viu que ela tá usando um sapatinho dourado? Prata. Prateado, isso. Isso, o Gabi não sabe nem as cores direito. Nossa, não, isso não é prata, Xi. Não? Olha ali o prata. Esse? Não, amor, esse é muito escuro. Ok, então o que você tá se intrometendo? Esse é o prata, Xi. Esse é quase azul. Imagina, que quase azul, menina. Você para de mexer no meu... na minha bonequinha. Xi, ele agora não sabe mais as cores, gente. Pronto, olha só o sapatinho. Nossa, dela. Tá sujo o sapatinho? Ela pisou no barro? Pisou. Olha ali, ó, ela andou no cimento. Por que que essa parte não ficou certinho? Porque você não pintou até embaixo, Xi. Mas eu até que gostei, ficou parecendo uma solinha de sapato. Ah, pode ser também, pode ser a Barbie construtora. Aí. E agora ela tá com uma sainha rosa, né, Gabi? Tá com uma saia rosa. Pode ver que a saia rosa é diferente da camiseta dela. O tom de rosa. Meio vermelho. Legal que ela não presta atenção no que eu falo. O que você tá falando? Eu tô aqui pra somar. Não, agora se vira. Agora eu vou com aqui a parte de cima. Nossa, mano, que coisa feia. Pra você desenhar a Barbie toda rosa, você tá fazendo o salmão. Que salmão? O quê? Parece cor de salmão. Gabi, é o rosa que tem aqui, ó. Olha a diferença. Não, tem outro rosa, gente. Tá vendo, gente? Eu tô aqui pra somar, ela tem que dar mais valor. Nossa, Gabi, agora dessa vez você até que foi brilhante, hein? Obrigado. Certo. Obrigado, Xi. Esse bracinho. Turu. Não, mas não tá o braço inteiro de fora. Aqui, ó, no calcanhar dela. No ombro dela, tem um pedacinho de pano, Xi. É, eu sei, eu vou fazer. Mas eu vou fazer com esse rosa aqui, ó. Mais escurinho, pra ficar tipo um... um detalhe. Um detalhezinho. Olha. Oh, que bonitinho. Tá vendo? Graças a mim essa ideia. Vamos dar o bracinho aqui. Oh. Agora o rostinho, Gabi. Isso, agora o rosto faz uma barba. Não, não tem nada de barba. Ah, não é a barba que você vai fazer? Não. E aí eu vou fazer olhinhos. Ah, e a Barbie eu acho que tem muito um olhinho assim, ó. A Barbie que a gente tá vendo aqui, Xi, ela tem um olho azul. Ah, mas eu não vou fazer, não. Eu acho que esse daqui ficou mais bonitinho. Mas, ó, tem um olho azul aqui, ó. Não dá pra pôr... Gabi, não mexe nas minhas coisas. Bom, a boquinha da Barbie vai ser uma boquinha feliz. Oh, bonitinha. E o narizinho dela, eu quero um narizinho bem assim, ó. A sobrancelha dessa Barbie aí é bem fininha, né, Gabi? Isso, eu acho que é nessa pegada aí. Sim, né? Só que não é preta. É, não é. A sobrancelha, ela é... Mas não troca de cor a sobrancelha aqui, Gabi. Mas ela é loira aqui na referência, Xi. Tudo bem, mas não dá pra trocar de cor, você não tá vendo? Se vira, garota. Não dá. Como que é o cabelo dela? O cabelo dela é loiro e bem grande, bem comprido. Isso é o cabelo, Gabi? Nossa, eu não sei, Xi, eu não sei o que você tá fazendo. Eu não sei quais são os seus planos, eu já teria ido pra um outro caminho. Nossa, outro caminho totalmente diferente. Você teria ido pra outro... vou pôr aqui. Que... Gabi, eu não sei que cabelo eu coloco. Ué, Xi, vai colocando um monte de cabelo aí nela. Olha o tamanho do cabelo da Barbie aqui na foto. Um aqui, mais aqui. Isso. Mais aqui. Aê, mais sem medo de jogar cabelo, garota. Isso, aí ela tá ficando até com os cabelinhos cacheados assim, né, Gabi? Mas os cabelos vão ficar só grudados na bochecha? Não, não sai fora assim do corpinho? Vou fazer aqui atrás, ó. É, tem bastante cabelo pra preencher aí, hein? É, aqui, ó. Isso. Falta tudo em cima, tudo viu? Tudo isso? Tô falando, você tá muito lenta. Podia ter um jeito mais fácil de fazer isso, né? É, podia ter um botão que você aperta e fica uma peruquinha, né? É. Pinta o cabelo dela, para de como ficar grudando. Como vou pintar? Pinta, é como se fosse a pele dela lá, é amarela. Será? Claro, sua mente tá muito limitada, Xi. Assim? Isso. Olha, Gabi, é verdade. Eu sei. Deu certo. Gente, é a Barbie mais feia. Feia nada.
Não dá pra virar? Que isso, Chique, você tá fazendo? Um arquinho. Parece uma salsicha na testa dela. Ai, que você fez? Ué, caiu. Eu não sei porque... Mas eu não tenho outro, Gabi. Olha aí, eu vou pôr um lacinho, então. Um laço não, ela tem um arco. Mas isso tá difícil. Chique, o brinco, falta o aqui, brinco aqui, dela. Aqui, ó. Esse daqui parece uma lua. Por que pôs lua na cabeça, Chi? Porque é um arquinho, não é? Tô tão perdido. Pôr um laço. Pronto. Ai, gente. Um lacinho. Quem vai querer essa Barbie feia, Chi? Tá bonita, Gabi. Pronto, tem um lacinho. Aí agora eu vou colocar... Deixa eu ver o que, que tem mais. Brinco. Brinco. Falta um brinco. Brinco prateado brilhante, não é qualquer prateado, Chi. Brinco prata. Aqui. Olha, parece que caiu num cimento a cor que a Chi pega. Agora eu venho no branco, pego, diminuo as bolinhas. Ai, e ponho que aqui. Tá... Não ficou bom? Tá bom. Eu gostei, não coloca dos dois lados, ficou divertido. Olha, parece que tá brilhando, não parece? Parece. Olha aí, ó. Gostou? Gostei. Aí na roupinha dela põe uns brilhos também, é, você então, acha? Falta bastante brilho aí, acho que ela tá sem brilho, Chi. Aí na cintura dela, olha quanta coisa brilhante tem. Chi. É brilho. Amor, você tá... É brilho, olha que bonitinho. Deus. Não, tá bonitinha, olha que bonitinha. Tá bom. Eu achei bonitinha. Essa é a Barbie da Shirley. Não terminei. Falta brilhos aqui. Ai, gente, ela insiste que esses pintinhos são brilhos. Gente, vocês não acham que parece brilho? Não! Comentários. Olha como tá brilhante. Falta só um detalhe pra eu finalizar. Você nem pôs cinta nela. Que é aqui, ó. Ah, detalhe importante. Aí sim, tem um monte de brilho, ó. Ela até riu, Gabi. Dá uma voltinha. Olha o tanto de brilho que tem nessa parte aqui do pescoço. Ai, tem brilho mesmo, Gabi. Você tem que pôr. Lembrando que isso aí é o brilho, gente. Lembrando que todo mundo tá vendo que é brilho. Falta também coisa aqui, sabia? Falta, isso é. É muito limitadão, né? Limitado, limitado. Pronto, eu não consigo pôr no bracinho, eu acho um absurdo. Só pôs na parte da frente, ó, Chi, e consigo. Atrás. Sabe o que eu acho? Limitada também essa aqui. Gente, parece que tá cheio de caspa. Não para... Olha. Gabi, parece brilho. As costinhas cheias de caspa. Ah, Gabi, para. Não parece não. Achei que ficou bonitinha. Vamos tirar uma foto. Olha lá. Amei. Essa é a Barbie que precisa usar shampoo anti-caspa. Parabéns, Chi. Eu quero ver você fazer melhor com o seu Ken, então, eu agora, Gabi. Eu vou fazer o Ken. O Ken que eu vou fazer é esse aí que tá aparecendo na tela. Ah, vai ficar parecido esse, fácil. Calma, de fazer. Claro, Chique, vai ficar parecido. Eu que vou fazer, e eu sou profissional aqui do Toca Mini. Vamos ver. Por exemplo, o sapatinho, eu já tô vendo que ele é o quê? Mesmo cinza. Lado. Cinza, é. Então cinza. Eu pego o cinza e já coloco aqui, ó. Boa. O sapatinho dele. O sapato dele não é muito alto, é um não. Sapato baixo. Uhum. Pode ver que o detalhe do sapato é o quê? Branco. Boa. Ficou esse bom. Branquinho aí. Uhum. Tá vendo que ele tem ali, ó, o contorno? Ah, não. Pra quê? Pra quê? Isso aqui vai dar toda a diferença, Chi. Aqui, ó. Um branquinho aqui. Tá. Não tá dando pra ver porque ainda vou pintar de bege. Aqui eu pinto de bege. Ixi, você pintou a parte branca. É, pintei mesmo. Mas aí eu faço aqui, ó. Ih, ficou feio esse aí, hein? Calma, não tem Chi. Nada lindo, não. Tem que ser bem fininho, só pra ficar bem estiloso. Ó! Ah, ele também usa uma bermuda. O pezinho dele é curto, né, Chi? É. Gente, cadê o joelho dele? Não a tem bermuda, joelho? A bermuda dele é dessa cor aqui, Gabi, tudo ó. Tudo bem, então vou colocar esse marrom pra bermuda dele. Ah, eu não sei. Mais escuro. Não sei onde acho tá que o joelho. Pode ser esse aqui, Gabi, ó. Chi, para de tocar os dedinhos no meu desenho, tá, tá bom? Mas acho que é esse aí. Deixa eu ver. É mais esse. Vai ser mais esse, tudo isso. Bem. Isso. A bermuda ficou da hora. Perfeito. Aí eu já vou pra quê? Pra camiseta. Para o corpo dele. É só colocar azul. Branco, azul, então, branco. Então, mas azul, só vai branco, precisar azul, pôr branco. O azul, porque ele já é branco. Azul, azul. Deixa eu fazer uma coisa que eu aprendi esses dias. Toca aqui. Coxinha. Quê? É, legal, né? Os jovens que me mostraram. Gabi, você tem mais de 30 anos. Óbvio. Para com isso. Eu vou fazer mais isso com você no canal. Vai, para de graça. Os jovens me mostraram. Vai. Tá, agora o azul. Azul, branco. Azul, branco. Azul. Parece uma abelha. Não, abelha azul? Onde você viu a abelha azul? Agora vou pro bracinho. O bracinho também, ele deixa é... Deixa, começa com branco. Começa com branco nada, Chico. Começa com azul. Azul, branco. Branco e azul. Azul. Pronto. Nossa, Gabriel. Tá vendo? Tá vendo como eu sei brincar disso? Vai. Colori o braço dele.
Certo. E do outro lado também, essa parte do braço aqui. Vamos para o rosto do Ken. Que é a mesma cor do braço, que já tá selecionado. Isso. O cabelo dele é um loiro, mas é mais escuro, né, Gabi? Um loiro escuro. Parece esse daqui, esse. Ó. Não, esse não, não, Xi. Esse aqui. Xi, esse não. Esse. Esse é laranja. Para de tocar no meu desenho, menina. Tá bom, então. Pinta de laranja. Laranja o quê, Xi? Tá bem laranja. Deixa eu ver. Esse aí, ó. Aqui é a frente da cabeça dele. É. Então aqui é atrás, ó. Ah, não, mas ele vai pintar o cabelo todo. Ah! Tudo bem. Beleza. É, eu vou fazer o olho primeiro. Um olho normal, um olho azul ele tem. Certo? Uhum. Olha que quem bonitinho que tá ficando. A boca. O narizinho agora. O narizinho acho que combina esse. O formato mais parecido com a sobrancelha dele é esse aqui. Uhum. E a boquinha? E a boca? Uma boca parecida, eu acho que é... Aqui, vai ser um quem simpaticão. Aí eu vou fazer a franja dele. Que franja? Ele não tem franja? Ele não tem franja não, menino. Então só atrás na nuca que tá faltando cabelo. Então aqui, ó. Nossa, tá escorrendo? Calma. Pronto, desse lado, certo? Nossa. E agora é só completar aqui, ó. Completa tudo pra não ficar nenhum espaço sobrando, porque... Mas já tá indo pra cara dele já aí. Não, nada de cara, Xi. Completa aqui com já o cabelo. Tá estranho. Olha que legal esse recorte. O cabelo dele tá escorrendo. Não tem nada escorrendo, Xi. Eu acho que meu Ken... Ó, eu acho que você pode fazer assim, ó. O que você vai fazer, Xi? Colocar uma franjinha assim, ó. Mas você falou que ele não tem... Não, é, não tem mesmo. Então, tiro que eu coloquei. É que ficou tão reta aqui o corte, ficou né? Ficou reta. Ah, aqui, ó. Achei. Só pra quebrar essa retidão. Ó, que divertido. Ó. É, tá bem diferente do Ken daqui. Ficou bonitinho! É, ficou bonitinho. E olha, o cabelo dele tá bem mal cortado, hein? Quem cortou? Aí tem um buraco aí na cabeça, ó. Ele já tá ficando careca. Não, peraí. Pronto. Agora você... Aí. Olha isso! E ele tem que tirar uma foto. Senhoras e senhores! Coitado, o cabelo dele de um lado termina aqui, do outro termina aqui, gente. Com vocês, o meu Ken! Coitado, Gabi! Olha a cabeça dele, um lado e o outro. Xi, mas aqui não é tão cabeludo, não. Olha isso aqui. Nossa, coitadinho. Vai, fica triste. E tira sua foto. Não, fica triste nada. Ele tá feliz. Escreve aí nos comentários qual você mais gostou, a Barbie ou o Ken. Obrigado, família Gash, por mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo, beleza? Tchau! Tchau.